O programa a seguir não é recomendado para menores de 14 anos. Começa agora! Começa agora! Começa agora! Começa agora! Bodega! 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 Domaguila! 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 Consagrado pelo público e crítica como o pior programa do rádio brasileiro. Bodega Domaguila! Na apresentação de Ian José Silva. Ian José Silva. Alô, galera que me escuta! Sejam bem-vindos a mais uma edição da Bodega do Maguila. Tá todo mundo de férias, mas nós estamos aqui batendo ponto, chegando aqui na melhor rádio do Brasil, com o nosso programa, não é verdade? A você que me escuta pela primeira vez, a você que me ouve de outros carnavais, meu nome é Ian José Silva, mas pode me chamar de Maguila. E a partir de hoje, meus amigos, nós vamos revisitar alguns momentos do nosso programa em 2022. Sim, alguns quadros que a gente realizou, né? Que eu tô com preguiça, quero aproveitar as férias também, que eu também sou filho de Deus, então a gente vai reprisar alguns momentos pra você que não teve a oportunidade de ouvir e pra você que ouviu poder ouvir novamente, não é verdade? Hoje no nosso programa nós vamos reexibir aqui o quadro do Ricardinho Rivadavia, do dia que o cantor, o glorioso cantor Juninho de Jesus, apareceu lá no programa. É, um cantor pra lá de especial. Hoje também tem muita música, né? Tem uns pedidos da galera, temos muitos pedidos pra atender hoje aqui no nosso programa, e vamos falar também desses canais de viagem, canais de motorhome que estão fazendo maior sucesso aí nas redes sociais. Você já teve vontade de largar tudo e partir pro mundo no motorhome, né? Num daqueles caminhões adaptados pra casa? Eu quero saber. Mande sua resposta no nosso Bodega Zap. Nosso número pra você participar do nosso programa é este. DDD 89 999927022. Exatamente. É por este número também que você pede sua música, participa, manda abraço, faz o que você quiser aqui. O espaço é seu. A locução, roteiro, seleção musical, trabalhos técnicos são meus e Ian José Silva. E vamos agora à nossa mensagem do dia de hoje. A mensagem do dia, com Ian José Silva. Um homem vai visitar o seu amigo que casou recentemente. Ao chegar na casa do amigo, ele observa a varanda redonda, a sala redonda, os quartos redondos, os banheiros redondos. Enfim, tudo redondo, até mesmo a cozinha era redonda. Surpreso com a estrutura da casa, o rapaz exclama: "Rapaz, que inovação! Seu arquiteto foi muito ousado, não foi não?" E o amigo todo orgulhoso responde: "Ah, que é isso, a ideia foi minha mesmo. Quando eu falei com minha noiva que iria construir uma casa, minha sogra pediu pra arrumar um cantinho pra ela, por isso eu fiz tudo redondo logo." A mensagem do dia de hoje é a seguinte: a criatividade é a melhor aliada do ser humano. Especialmente quando é pra se livrar de quem a gente não gosta, né? Que tal colocar sua criatividade pra trabalhar, hein? Essa é a minha mensagem, este é o meu recado aqui na minha, na sua, na nossa Bodega do Maguila, que já está no ar! Bodega do Maguila, só se fala em outra coisa! Muito bem, começando em definitivo a nossa Bodega do Maguila. Ó, antes da gente partir pra parte musical do nosso programa, deixa eu saudar aqui as nossas mais novas rádios parceiras da Rede Bodega Sat, a pior rede de rádio do Brasil, cada vez mais crescendo, mais emissoras chegando, se espalhando em todo o Brasil. Alô, meus amigos de Pernambuco, da cidade de Timbaúba, galera da Fanáticos Web Rádio, que agora passa também a escutar a Bodega do Maguila. E um abraço também à cidade de Belo Jardim, pessoal da Web Rádio Cidade News, que passa também agora a escutar a Bodega do Maguila. Participe, não seja um ouvinte silencioso. Você também, que nos acompanha em qualquer lugar do Brasil, pode participar pelo 89999927022. Mas enfim, meus amigos, essa semana, esse final de ano, início de ano, nós tivemos duas grandes perdas, né? Uma que estava todo mundo apreensivo, torcendo pela recuperação, que era a do Pelé, né? Infelizmente nos deixou, o rei do futebol. E outra que nos pegou de surpresa, né? Que foi a da Rita de Cássia, cantora do Mastruz com Leite.
E nós vamos abrir aqui a nossa sequência. Eu sei que o nosso programa tem uma pegada mais alegre e tudo, mas a gente não pode deixar de render essas homenagens também a esses dois ícones do imaginário popular brasileiro, né? Pelé do lado do futebol e Rita de Cássia do lado do forró. Vamos começar o nosso programa com uma música que Pelé gravou. Sim, Pelé também era cantor. Ele gravou uma música nos anos 80 com Carlos Santos, a música Dois Amigos. Eu vou tocar aqui abrindo o nosso programa. Depois eu trago um dos maiores sucessos, composição de Rita de Cássia, Meu Vaqueiro, Meu Peão. E pra fechar a sequência, eu trago Gatinha Manhosa, com a participação do Eduardo Costa, Te Busquei nas Avenidas. Essas três começando muito bem a nossa Bodega do Maguila de hoje. Aumenta o volume! Olá, Carlos, tudo bem? Tudo bem, Pelé. Onde você tem andado? Viajei o mundo inteiro, Carlos, e não vi nada igual. Os gringos lá de fora não fazem o som que você faz. Vou mostrar com você, Pelé, a coisa como é que é. Vamos cantar pro mundo inteiro, lambada começa no pé. Vamos dançar lambada, Carlos. Vamos dançar lambada, Pelé. Vamos dançar lambada, todo mundo vai gostar. Vamos dançar lambada, Carlos. Vamos dançar lambada, Pelé. Vamos dançar lambada com muita ginga no pé. Viajei o mundo inteiro, Carlos, e não vi nada igual. Os gringos lá de fora não fazem o som que você faz. Vou mostrar com você, Pelé, a coisa como é que é. Vamos cantar pro mundo inteiro, lambada começa no pé. Vamos dançar lambada, Carlos. Vamos dançar lambada, Pelé. Vamos dançar lambada, todo mundo vai gostar. Vamos dançar lambada, Carlos. Vamos dançar lambada, Pelé. Vamos dançar lambada com muita ginga no pé. Vamos dançar lambada, Carlos. Vamos dançar lambada, Pelé. Vamos dançar lambada, todo mundo vai gostar. Vamos dançar lambada, Carlos. Vamos dançar lambada, Pelé. Vamos dançar lambada com muita ginga no pé. Vamos dançar lambada, Carlos. Bodega do Maguila. Já vem montada em seu alazão, chapéu de couro, laço na mão. Seu belo charme me faz cantar. No rosto um grande lutador, que trabalha com calor, com toda dedicação. O meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão e valeu. Queijada a qualquer lugar, eu vou seguindo meu peão. Seus braços fortes, sua cor, vaqueiro, eu quero teu calor. Em teus braços eu quero estar. O meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão e valeu, boi. O meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão e valeu, boi.
vaquejada a qualquer lugar. Eu vou seguindo meu peão. Seus braços fortes, sua cor. Vaqueira, eu quero teu calor. Em teus braços eu quero estar. Bodega do Manguila, oba! Gatinha Manhosa. Participação especial, Eduardo Costa. Vendo é madrugada, deixo a porta encostada e procuro por você. Eu dormi com a televisão ligada, vi que você não estava, nem sequer me disse adeus. Não pensei que nessa noite minha vida ia ser a despedida, quem sabe a última vez. Se eu soubesse, juro que não te tocava, nem dizia que te amava, pra hoje não ter que sofrer. Te busquei nas avenidas, perguntei pra solidão. Nessa noite minha vida ia ser a despedida, quem sabe a última vez. É. Se eu soubesse, juro que não te tocava, nem dizia que te amava, pra hoje não ter que sofrer. Te busquei nas avenidas, tanta paixão.
Gatinha Manhosa com a participação de Eduardo Costa, Te Busquei nas Avenidas. Antes eu toquei Rita de Cássia, Meu Vaqueiro, Meu Peão. E abrindo a sequência, Carlos Santos e Pelé, Dois Amigos. Pois é, meus amigos, eu lembro mais uma vez a vocês. Participem do nosso programa pelo nosso WhatsApp, 89 99992-7022. Aguardo sua participação. Mas como eu falei, meus amigos, agora é hora da gente revisitar alguns momentos de 2022, não é verdade? Pra você que não teve a chance de ouvir, vai ouvir pela primeira vez. Pra você que já ouviu, vai ter o desprazer de ouvir de novo, porque vem chegando aí na sua bodega do Maguila, Ricardinho Rivadavia, o locutor mais mala do rádio, com a participação de um cantor pra lá de especial, no ar aqui na sua bodega do Maguila. Ricardinho Rivadavia começou. Aqui é só falsa alegria e muita bajulação, valorizando a bermuda e também os mechãs, contando histórias chatas pra chamar sua atenção, com muita enrolação. Não é porque você dá audiência, mas ele te ama. Ricardinho Rivadavia. Ui, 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 começou! Pra fazer o bolso dele muito mais feliz. Pra fazer você muito mais feliz. Sejam todos bem-vindos. Este é o programa Ricardinho Rivadavia, realmente a voz do povo. Um programa feito pelo povo, para o povo, porque eu amo o povo. Ele muito mais feliz. Muito mais feliz. Ricardinho Rivadavia. E lembre-se, eu amo você, mas para que eu continue aqui lhe ajudando, escute meu programa até o fim. Começando mais um programa Ricardinho Rivadavia, na cortesia comercial de Casa das Pilhas, a única loja da cidade especializada em pilhas. Temos pilhas de todos os tipos, pilhas palito, pilhas para relógio, pilhas de documentos, pilhas para marca-passo, pilhas de todos os tipos. Enfim, você vai sair de lá realmente pilhado. Casa das Pilhas agora patrocinando também o programa Ricardinho Rivadavia, a voz do povo. E agora, na iminência do começo do nosso programa, vamos à bolsa de empregos, os empregos que estão aguardando por você em algum lugar desta cidade. Atenção para as vagas disponíveis para esta semana. Limpador de piscina olímpica, 1 vaga. Catador de piolho, 4 vagas. Remendador de pneu de trator, 3 vagas. Degustador de álcool em gel, 20 vagas. Afinador de pregos, 3 vagas. Instalador de para-raios, 2 vagas. Vigia de funerária, 5 vagas. Os interessados podem vir deixar o seu currículo vitae aqui na portaria da emissora e nós encaminharemos ao setor responsável por esses empregos. Atenção para a utilidade pública. Quem encontrar uma pasta contendo 300 mil dólares, 150 mil euros e 2 mil francos suíços, pode entregar aqui na portaria da rádio ou na Assembleia Legislativa, que será bem gratificado com o cargo comissionado. Tá, e portanto, se você perdeu esta pasta, deixe imediatamente na sua... Rirrarrinho, oh, Rirrarrinho, tudo bom, amigo? Em que posso lhe ser útil? Ah, o banheiro? Ele fica ali no fim do corredor. Agora, se você me permite prosseguir aqui com o programa... Não, eu quero... Você quer ser pintor? Você quer ser um cantor? E você sabe cantar, pelo menos? Como é seu nome mesmo? Juninho Deja Vu? Juninho de Jesus. Então, Juninho, façamos o seguinte. Nós vamos cumprir nossos compromissos comerciais e daqui a pouquinho você canta sua música, pode ser? Corre. Pois vamos agora ao nosso intervalo e já retornamos com esse rapaz. Como é seu nome mesmo? Juninho de Jesus. Ele disse que vai cantar, eu sinceramente não acredito. Aguardem, em breve retornaremos. A Bodega do Maguila volta já. Bodega do Maguila. Tá precisando divulgar a sua empresa ou dar aquele upgrade na sua marca? A IJS Publicidade pode te ajudar. Gravamos offs e spots comerciais para divulgação em rádios e carros de som, editamos vídeos para canais do YouTube e redes sociais, e criamos artes e identidades visuais para empresas. Entre em contato e faça seu orçamento. 89 99992-7022. IJS Publicidade. Conte conosco para divulgar o seu negócio. Ah, e agora estamos de site novo, hein? Acesse aí, bit.do/IJS Publicidade. Não deixe a Bodega do Maguila sair do ar. Ajude com qualquer valor através do site apoiocoletivo.com/bodega com U de uva.
Você ainda não segue a Bodega do Maguila no Instagram? O quê? Não acredito. Então corre lá e segue, @bodegadomaguila. Nossa senhora, que maravilha. Aí sim! A tecnologia muda a todo instante e as maquininhas Ponte do Mercado Pago estão com muitas novidades para o seu negócio. São novos modelos com mais benefícios e o que é melhor, além dos pagamentos para aproximação ou QR Code, agora todas as maquininhas oferecem pagamento também via Pix. É mais praticidade e segurança para você e seu cliente. Com a Iuraf Eletrônica, sua empresa só tem a ganhar. Acesse agora bit.do/YURAF Mercado Pago e adquira sua maquininha com preços que cabem em seu orçamento. Iuraf Eletrônica, uma nova forma de facilitar sua vida. O pior programa do rádio está de volta. Ricardinho Rivadavia. De volta com o programa Ricardinho Rivadavia, realmente a voz do povo. Hoje com um convidado de última hora, ele que invadiu o nosso estúdio porque diz que quer cantar aqui no programa. Como é seu nome mesmo, filho? É Ruinho Rihehoi. Como? Ruinho Rihehoi. Ah, sim, Juninho de Jesus. E essa sua voz, Juninho, foi sempre dessa maneira? Não, eu errei a rima com Rihehoi. Quando eu era Rihehoi, e até hoje eu falo assim. A culpa foi porque eu queimei a minha rima com Rihehoi. Eu entendi praticamente nada, mas beleza. Você vai cantar o que pra gente? Eu vou cantar a música de Rihehoi. Eu a sua porra. Copacabana Beat, Mel da Sua Boca, excelente escolha. Muito bem, já tá aí no ponto o playback, Gabriel Carlos? Já? Olha, se você cantar bem, eu vou lhe dar R$100, cortesia da Casa das Pilhas, a única loja de pilhas da cidade, onde você vai sair de lá completamente pilhado, pode ser? Morre! Então com vocês, Juninho de Jesus cantando Mel da Sua Boca, som na caixa, Gabriel Carlos! Aqui no programa Ricardinho Rivadavia. Oh,
Sensacional, sensacional, realmente estupendo. Juninho de Jesus, o novo ferro-hormônio da música brasileira, fazendo sua estreia aqui no programa Ricardinho Rivadavia. Olha quantas mensagens estão chegando dos nossos ouvintes elogiando seu trabalho. Eu peço inclusive ao nosso sonoplasta que tire aqui o áudio do WhatsApp Web porque está vazando no ao vivo. Mas tem várias mensagens aqui chegando. Uma delas aqui está perguntando se você está disponível. As moças estão interessadas em você, Juninho. Você é casado, Juninho? Não, ó, que urro. Você é eunuco? Não! Viúvo! Ah, sim, você é viúvo! Quem sabe agora que você atingiu o estrelato aparece uma nova paixão, hein? Mas amigos e ouvintes do programa Ricardinho Rivadavia, a voz do povo, infelizmente o tempo é nosso inimigo. Estamos chegando aos milésimos finais do nosso programa, agradeço a todos pela audiência, e se vocês quiserem me chamar para uma feijoada na casa de vocês, podem me chamar que eu vou... Até lá, Brasil! Dá tchau, Julinho! Tchau, tchau, tchau! Pra fazer o bolso dele muito mais feliz, muito mais feliz. Ricardinho Rivadavia, Bodega do Maguila, vencendo o baixo astral de goleada. Tá aí, você ouviu Ricardinho Rivadavia, o locutor mais mala do rádio, e agora, meus amigos, chegou a hora dos abraços pra todo mundo que se liga na gente. Aquele abraço! Hoje vai ser complicado porque eu tô sem minha listinha, mas vamos lá, vamos de improviso. Vamos mandar abraço aqui a quem bota feijão no nosso prato, meus amigos Miguel Dolodi, Anderson Lima e Renato Silva. Se você gosta da Bodega do Maguila, quer ajudar a gente com qualquer valor, então vá lá no nosso apoio coletivo, apoiocoletivo.com/bodega, mas só se você quiser. E puder, mandar um abraço também às nossas rádios parceiras, as rádios que transmitem a Bodega do Maguila pelos céus do Brasil. Não vai dar pra falar de todas, é tanto que eu vou falar uma parte aqui e outra parte lá no fim do bloco. Mas deixa eu mandar um abraço à galera da Shockwave Radio, da Rádio Metrô, também da Boa FM de Aracaju, Rádio Tocantins de Porto Nacional Tocantins, a galera de Vila Nova do Piauí, Fronteiras, Regeneração, Piripiri, galera da Liberdade FM, meu amigo Azevedo Júnior, também a galera da Web Rádio Ondas Digital. Um abraço também à galera da Bahia, da Rádio Nova Onda Web de Salvador, a galera também da Rádio Máxima de Goiânia, RCB AM de Campos Belos, Dourada FM de Cachoeira Dourada, meu amigo Cássio, aquele abraço. Abraço também à galera de Minas Gerais, Fronteira, Barbacena, Almenara, Belo Oriente, Lavras, Ouro Fino, toda essa galera boa do estado de Minas Gerais. E um abraço também pra minha amiguinha Sassá, é isso aí, Sabrina, mora aí em Minas Gerais, aquele abraço. E se você quiser ter seu nome mencionado também aqui na hora dos abraços, é só mandar mensagem pra gente. Meu amigo Abraham, qual é o nosso WhatsApp para o povo participar? Diga aí. DDD 89 99992 7022. Ok, maravilha, 89 99992 7022. Mas vamos agora atender os pedidos da galera que nos escuta em todo o Brasil. Chegou a hora dela. Agora, a música da Márcia Ferreira que o Adilson pediu. Exatamente, nosso amigo Adilson lá de São Paulo, fiel ouvinte da Bodega do Maguila, pediu a música de Márcia Ferreira, Doidice, e nós vamos tocar. Depois eu atendo o pedido dos meus amigos lá da WRB de Natal, Rio Grande do Norte, pediram a música de Carlos Alexandre Sei, música belíssima, nós vamos tocar. E pra fechar a sequência, Odair José, Vou Morar Com Ela, essas três na agulha, direto da vitrolinha da Bodega do Maguila, especialmente pra você. Aumenta o volume aí. Apaixonado, meu coração quer você. Oh,
sabe pensar em você. Doida, minha cabeça, que noite e dia só sabe pensar em você. Você está na Bodega do Maguila, um programa para velhos de todas as idades. Sei, sei que você me marcou, o meu peito admite. Sei, sei que em qualquer lugar que eu estiver, vou te amar. Foi bom te amar assim, foi bom ter você comigo, dormindo junto a mim, falando coisas que eu gosto de ouvir. Do jeito que você faz, eu sinto mais prazer, não dá pra esconder. Meu peito admite. Sei, sei.
Bodega do Maguila. Um em cada 10 médicos recomendam. O meu amor foi aumentando, cresceu demais, e uma hora por dia já não resolve mais. E uma hora por dia já não resolve mais. Quando fico sozinho, me desligo de tudo. Não sei o que faço, só me sinto feliz quando estou em seus braços. Só me sinto feliz quando estou em seus braços. Não suporto mais viver longe dela. Não aguento mais, eu vou morar com ela. Não suporto mais viver longe dela. Não aguento mais, eu vou morar com ela. Não suporto mais viver longe dela. Não aguento mais, eu vou morar com ela. Não suporto mais viver longe dela. Não aguento mais, eu vou morar com ela. Acha que eu não devo ir? Minha família pensa até que eu enlouqueci, que eu enlouqueci. Mas agora eu sei que mais nada adianta. Estou muito na dela, e por mais que me esforce, eu não vivo sem ela. Por mais que me esforce, eu não vivo sem ela. Não suporto mais viver longe dela. Não aguento mais, eu vou morar com ela. Não suporto mais viver longe dela. Não aguento mais, eu vou morar com ela. Não suporto mais viver longe dela. Não aguento mais, eu vou morar com ela. Aí, você ouviu Odair José, Vou Morar Com Ela. Antes eu toquei Carlos Alexandre, Sei Sei, e abrindo a sequência, Márcia Ferreira, Doidice. Lembrando, se você quiser pedir sua música, nosso WhatsApp é este aqui. DDD 89 99992 7022. Exatamente, vamos de mais abraço antes da gente partir pro intervalo? Aquele abraço! Mandar um abraço aqui aos nossos amigos de Timon Maranhão, da Rádio Tropical Web. Também a galera de Açailândia, Balsas, meu amigo Ronald Luz lá de São Luís, Alex Fernandes de Arari, Maranhão, aquele abraço. Galera do Ceará, de Fortaleza, de Senador Sá, Aracati, Quixeré, um abraço também a galera do Rio Grande do Norte, da WRB de Natal, Rádio Cidade Nova, também a galera da RCB FM de Brejinho, Sucesso FM de Pendências, abraço também aos meus amigos de Areia, Paraíba, um abraço também, deixa eu lembrar aqui, a galera de Paula Freitas, Paraná, também a galera de Rondonópolis, Mato Grosso, Primavera do Leste também em Mato Grosso, Botucatu, São Paulo, galera da Web Rádio Porteira Aberta, os nossos mais novos ouvintes também da Fanáticos Web Rádio lá de Timbaúba, Pernambuco, e da Web Rádio Cidade News também em Belo Jardim, no estado de Pernambuco. Mas, meus amigos, chegou a hora da nossa pausa obrigatória, vamos garantir o leite dos nossos futuros filhinhos, e daqui a pouco eu volto falando desses canais de motorhome que estão fazendo o maior sucesso, a galera que viaja aí, filma tudo e posta no YouTube. Vamos falar disso já já, tocar mais música também aqui especialmente pra você, na minha, na sua, na nossa Bodega do Maguila, já que eu volto. A Bodega do Maguila volta já. Bodega do Maguila. A tecnologia muda a todo instante, e as maquininhas Point do Mercado Pago estão com muitas novidades para o seu negócio. São novos modelos com mais benefícios e o que é melhor, além dos pagamentos por aproximação ou QR Code, agora todas as maquininhas oferecem pagamento também via Pix. É mais praticidade e segurança para você e seu cliente. Com a Iuraf Eletrônica, sua empresa só tem a ganhar. Acesse agora bit.do/yurafmercadopago e adquira sua maquininha com preços que cabem em seu orçamento. Iuraf Eletrônica, uma nova forma de facilitar sua vida. Não deixe a Bodega do Maguila sair do ar. Ajude com qualquer valor através do site apoiocoletivo.com/bodega com U de uva. Você ainda não segue a Bodega do Maguila no Instagram? O quê? Não acredito. Então corre lá e segue @bodegadomaguila. Nossa senhora, que maravilha. Aí sim.
Tá precisando divulgar a sua empresa ou dar aquele upgrade na sua marca? A IJS Publicidade pode te ajudar. Gravamos offs e spots comerciais para divulgação em rádios e carros de som, editamos vídeos para canais do YouTube e redes sociais, e criamos artes e identidades visuais para empresas. Entre em contato e faça seu orçamento. 89 99992 7022. IJS Publicidade. Conte conosco para divulgar o seu negócio. Ah, e agora estamos de site novo, hein? Acesse aí, bit.do/IJS Publicidade. O pior programa do rádio está de volta. O Mega do Marguerite. Muito bem, de volta aqui com a minha, com a sua, com a nossa Bodega do Maguila, por mais de 70 rádios em 23 estados. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua sintonia. Pois é, meus amigos, estamos aqui em tempo de férias, né? Todo mundo curtindo aí. Quem tem dinheiro pra viajar, viaja. E quem não tem, fica em casa assistindo os vídeos desses canais de viagem, não é verdade? É um nicho que se espalhou, né? Muita gente aí que larga tudo, às vezes larga empregos em multinacionais, essas coisas, emprego, larga até a família para realizar o sonho de percorrer o país, até outros países também, em um carro, em um caminhão, adaptado, num ônibus. E os canais que fazem isso têm um sucesso estrondoso, né? Todo dia postando vídeos novos, eu acompanho alguns, né? Eu que sou um lascado, não tenho dinheiro para viajar, acompanho alguns. E realmente é o sonho, né? Você largar tudo e viajar, conhecer novas culturas, novos lugares. Agora tem alguns problemas, né? Todo mundo quer, o problema é se manter. Porque essa galera aí, eu até vi um vídeo de um desses canais explicando a dificuldade que é pra realizar essa empreitada. Pra sair em motorhome, em ônibus adaptado, em Kombi adaptada. Porque requer três coisas. Primeiro, reserva financeira, que muita gente não tem, né? A gente aqui sabe da dificuldade que já é para manter um carro normal. Imagine um ônibus, que é mil vezes maior e tem mais peças. O segundo também é o preço do combustível. Tava previsto que ia baixar, agora fez foi aumentar, e isso acaba impactando muito no custo final de uma viagem dessas. A terceira dificuldade também é a questão da mecânica, porque se você pega um carro que não tá nos melhores dias, né, já tá um pouquinho velhinho, ele vai precisar de mais manutenção. E aí, quanto mais precisar de manutenção, mais demorado vai ser, mais dinheiro você vai gastar. E saindo de um lugar para outro, dependendo do lugar que você tá, o custo do conserto é mais caro. Então, é um risco a se considerar quando você vai fazer um negócio desse, né? Uma viagem normal já é o olho da cara, né? Eu fiz uma viagem à capital meses atrás, eu gastei 3 vezes mais do que eu tinha previsto, né, que ia gastar. Então imagine quem pega esses ônibus aí, esses motorhomes, e sai Brasil afora. Mas eu acho que a experiência em si, a aventura compensa, né? O problema é que pra realizar precisa do dinheiro, e quem não tem dinheiro não faz. Ah, complicado, bicho. Oh, bicho ruim é o dinheiro, mas é bom também, porque sem ele a gente não vive, né não? E você, já passou algum perrengue em viagens assim, para outros estados, de carro próprio, né, com a família? Ou tem vontade também, tá reformando seu carro, construindo aí uma motorhome? Eu quero saber, mande sua mensagem para nós que a gente te bota aqui no ar, viu? Nosso número é o 89-999-92-7022. E o meu nariz está coçando, que maravilha, isso não é hora. Mas enfim, vamos de música agora, né? Eu vou trazer um negocinho diferente aqui pro nosso programa. Sim, vamos trazer um tempero bacana. Eu vou trazer um sambalanço dos anos 60. Ed Lincoln e a música Ai Que Saudade Dessa Nega. Depois eu trago Painel de Controle, sucesso dos anos 70. Desliga o Mundo. É isso aí, duas carimbadas aqui na minha, na sua, na nossa Bodega do Maguila. Daqui a pouco eu volto pra passar a régua e fechar a banca. Ai, que saudade dessa nega. Ai, que saudade.
dessa negra me faz sofrer, faz chorar. Eu já não posso nem viver sem seu olhar. Ai, saudade dessa negra. Ai, saudade. Ai, saudade dessa negra. Ai. Se você tá, eu tô também. Ai, saudade dessa nega. Ai, saudade. Ai, saudade dessa nega. Ai. Ai, a saudade dessa nega me faz sofrer, faz chorar. Eu já não posso nem viver sem seu olhar. Ai, saudade dessa nega. Ai, saudade. Saudade dessa nega. Ai. Painel de controle, desliga o mundo. E antes eu toquei Ed Lincoln, sucesso do ano de 1960 e Guaraná de Rolha. Ai, que saudade dessa nega. Eu posso falar, viu? Eu tenho N palavra passe, não venham me cancelar. Estamos chegando, meus amigos, aos instantes finais do nosso programa de hoje. Ah, que porcaria. Tudo que é bom dura pouco e tudo que é ruim também. Mas semana que vem eu tô aqui de novo, neste mesmo bate-horário, neste mesmo bate-canal, aqui na melhor rádio do Brasil, com o nosso programa com a Bodega do Maguila. E eu conto com a sua audiência e a sua participação. Ei, piu, ei, piu. Você já seguiu o nosso Instagram?
Segue lá, viu? Tô te esperando. Bodega do Maguila, Bodega do Maguila. Fala direito, Ian. Cadê a dicção? Bodega do Maguila é o nosso Instagram, onde a gente posta as novidades do nosso programa, imagens engraçadas, memes, enfim, tudo tá lá. É só procurar no nosso Insta, Bodega do Maguila. E tem também o meu Instagram. Se você gostar da minha lata, pode me seguir também. Ian José Silva FNT, beleza? Aguardo você lá. Mas pra encerrar, eu vou trazer Banda Imortal e Nino Coutinho com a música Se Eu Pudesse. É com essa que a gente finaliza a nossa Bodega do Maguila de hoje. Nos vemos semana que vem, se Deus quiser e o dono dessa rádio permitir. A você, eu deixo meu forte abraço e até o programa que vem, porque eu vou-me embora. Valeu, galera! Cuidem-se! Banda Imortal. Quando eu te encontrei, foi amor do primeiro olhar. Foi como voar sobre o mar, nas nuvens descansar. Toda eternidade quis sentir eu te abraçar. Mudou a minha vida como um breve despertar. Tanto tempo já se passou, eu nunca te esqueci. Quis até ligar e te ver, mas não consegui. E todas as lembranças que restaram de você, não perco a esperança de um dia te dizer. Se eu pudesse te encontrar, se eu pudesse. Eu não vou fugir desse sentimento tão profundo que vivi. De todos os momentos tão bonitos junto a ti. Quanto tempo já se passou, eu nunca te esqueci. Quis até ligar e te ver, mas não consegui. Todas as lembranças que restaram de você, eu perco a esperança de um dia te dizer. Se eu pudesse te encontrar, se eu pudesse não me emocionar, se eu pudesse estar errado e dizer que estou apaixonado, se eu pudesse ir sem medo, pudesse contar meu segredo e dizer que eu ainda amo você. Se eu pudesse te encontrar, se eu pudesse não me emocionar, se eu pudesse estar errada e dizer que sou apaixonada. Se eu pudesse ir sem medo e pudesse contar meu segredo e dizer que eu ainda você, yeah, yeah. E dizer que eu ainda amo você, yeah, yeah. E dizer que eu ainda amo você. Você ouviu o pior programa do rádio brasileiro. O Mega do Maguila.